Aí o perna de pau. Olha, nós tivemos um grande evento uma semana atrás, que foi a Virada Cultural. Um evento que mobilizou Curitiba, mais de 200 mil pessoas foram para as ruas. Agora nós vamos ter um outro grande evento que vai orgulhar os curitibanos, que vai ser o evento de Natal. Somando aí o Castelo do Batel, o Palácio de Avenida, com seus shows que já são referências para o Brasil, e a grande galeria de luzes que nós vamos montar na Rua das Flores, a partir do dia 1º de dezembro. Então vai ser um Natal muito bonito, o Paço Municipal também vai estar enfeitado, lá a Praça Santo Andrade, as feiras. Vocês vão se orgulhar do Natal que nós vamos ter em Curitiba.